R$30 por pessoa, com direito à flutuação e snorkel. Vale muito a pena. Agora é voltar porque a caminhada é longa. Na Chapada Diamantina é assim, se prepara para andar sempre. Sempre tem um pedacinho de trilha. Disposição. Nós chegamos aqui agora na Cachoeira do Serrano. É um lugar que, quando chove muito, formam várias piscinas naturais. E, cara, se transforma em uma piscina privativa para cada pessoa, para cada grupo de pessoas e amigos. Olha só que beleza que é esse lugar, que maravilha, as águas são bem gostosas, cara, são bem quentinhas. Vale a pena conhecer.